bom dia! Como é que vocês estão hoje nessa terça? Como é que tá a coragem? Então vamos começar nosso dia com muita alegria, não é verdade? Vamos lá começar nossa aula. Então hoje vamos começar com gramática, certo? Página 83, ok? Onde vamos estudar ortografia. Qual é a ortografia? Palavras com S, com som de Z. Sabemos que tem muitas palavras que são escritas com S, mas quando a gente pronuncia, ela tem o som de Z. Isso aí. Vamos lá? Leia o texto abaixo. Um dia de princesa. Matilde era uma menina pobre que queria ser princesa. Um dia, ela colocou a vela acesa em cima da mesa, esperando que a transformação acontecesse. Sua mãe, muito carinhosa, preparando uma comida saborosa, falou: Matilde, não precisa ficar na incerteza, que hoje você terá o seu dia de princesa. Então, minha gente, essas palavras que estão bem destacadas são escritas com S, mas tem o som de Z. Isso aí. Copie do texto as palavras escritas com S com o som de Z. Elas já estão destacadas. Então, vocês aí já vão começar a escrever nesse espaço as palavras que estão em destaque. O S entre vogais tem sempre o som de Z. Veja outros exemplos. Aí temos usina, esposo, miséria, música, revisão, bisavô, tesouro, aviso, blusa, parafuso, casebre, confusão, cortesia, crise, despesa, uso, televisão, guloso, asa, surpresa, brisa e prisão. Então, para títulos de nobreza femininos e flexão no feminino de palavras terminadas em es, usamos a terminação esa. Então, chinês, se você for colocar ela no feminino, então vai ficar esa, chinesa. Português, portuguesa. Duque, duquesa. Holandês, holandesa. Inglês, inglesa. Príncipe, princesa. A terminação esa com Z indica característica, estado. Exemplo: gentil, gentileza. Fraco, fraqueza. Certo, certeza. Limpo, limpeza. Belo, beleza. Duro, dureza. Então, aí significa características ou estado. Todas essas terminações são terminadas em esa. A terminação oso com S ou osa, determinada, adjetivos derivados de substantivos. Como, por exemplo, carinho, carinhoso ou carinhosa. Poder, poderoso, poderosa. Coragem, corajoso, corajosa. Jeito, jeitoso. Manhã, manhosa ou manhoso. Sabor, saboroso. Amor, amoroso. E cuidado, cuidadoso. Então, aí também uma terminação em oso ou osa, que determina adjetivos derivados de substantivos, certo? Então, na página 84, temos um pequeno exercício sobre palavras com S que tenham o som de Z. Não é difícil, esse assunto é super fácil, minha gente. Então, página 84 para vocês resolver o exercício, fazer, né? E pronto, por hoje finaliza a nossa aula.
Amanhã, se Deus quiser, estaremos aqui. Posso contar com vocês sempre, né, minha gente? Então, um beijo para vocês, um abraço muito carinhoso, certo? E amanhã estaremos de volta nesse mesmo horário. Beijos!